Para vocês que não conhecem, esse aqui é o Jubileu, o passarinho mais mansinho do mundo, né? Jubileu, Jubileu. O bicho é brabo, Jubileu. E ele é todo organizado. Ele tem um comedouro dele aqui que reduz 40% de desperdício. E como diz a avó da minha esposa, ele não faz cocô no chão da casa dele. Por quê? Porque ele tem um sanitário dele. Olha o sanitário do Jubileu aqui. Ele só faz cocô nesse cantinho porque ele é ensinado, né, Jubileu? Ensinado. Olha o bicho como é brabo, é. Brabo, chega perto dele, olha. Pega pro bico. Jubileu, deixa de ser mal criado, Jubileu. Querendo morder a mão que ele alimenta, Jubileu. Oxi. Bicho violento. Ai, cara de furinha dele. Aí eu coloco aqui dentro dessa água aqui um complexo vitamínico para ele, que ele tava meio capenga, meio xoxo. Essa ração aqui é extrusada e olha como ele tá bonito, né, Jubileu? Lindo ele tá, olha que colorido, que penas.